Para alguém, sou o lírio entre os abrolhos e tenho as formas ideais do Cristo. Para alguém, sou a vida e a luz dos olhos, e se na terra existe, é porque existo. Esse alguém que prefere ao namorado cantar das aves, minha rude voz, não és tu, anjo meu idolatrado, nem, meus amigos, é nenhum de vós. Quando, alta noite, me reclino e deito, melancólico, triste e fatigado, esse alguém abre as asas no meu leito e o meu sono desliza, perfumado. Chovam bênçãos de Deus sobre a que chora por mim além dos mares. Esse alguém é de meus dias a esplendente aurora. És tu, doce velhinha, ó minha mãe.